Antes de qualquer coisa, não está escrito isso aqui, mas você sempre se perguntou como que eu reagiria a primeira vez que eu te visse. E eu já te digo de antemão que foi, que é o momento mais feliz da minha vida. Enfim, chegou a nossa vez de sair de trás das câmeras e sermos os protagonistas da história a ser registrada. Que história, né? Aliás, poucos sabem como nos conhecemos, ou melhor, nos aproximamos. Pois bem, música sempre fez parte da minha vida. E um dia na faculdade eu ouvi alguém falando perto de mim que sabia onde comprar um fone bom e barato. Me intrometi na conversa e disse que estava interessado. O fone. Como quem não quer nada, a pessoa me passou seu número pedindo para lembrá-la de comprar. Mal sabia que daí em diante a pessoa que salvei na agenda como Renata Senac se tornaria a mulher da minha vida. Lutamos por um ano para entendermos que os nossos caminhos já estavam selados e agora, 5 anos e 8 meses depois do nosso encontro, aqui estamos nós, diante de Deus, das nossas famílias e dos nossos amigos, para tornarmos público e oficial o nosso amor. Então chega para cá, bora ver no que dá, a sorrir, nós pretendemos levar a vida. Te amo. Eu, como ministro do Evangelho de Jesus Cristo, eu declaro Will e Renata, marido e mulher. Will, você pode beijar a tua esposa.
coração.